Serrato. Serrato segura, faz o passe aqui na esquerda, bolão para Hiroshi. Hiroshi dá o toque, bateu em cima do goleiro, voltou para Hiroshi. Gol do Tupi! Gol de camisa 10, gol de Hiroshi. O Tupi tá 2-2 aqui em Goiânia. Henrique põe essa bola na área, vem o toque de cabeça! Gol do Tupi! Hiroshi na bola do Henrique. O camisa 10 subiu, toca de cabeça por todos os ângulos para você curtir. 16 minutos. Rubens, vai ser a terceira mexida do Tupi. Olha, a bola chegou do outro lado, chega bem o time do Tupi, que golaço! Gol! Hiroshi, ele tem essa característica, ele pega bem na bola. Um balaço de perna direita de Hiroshi, a bola foi lá no cantinho, não deu pro... Renan Teixeira. Tocando na bola, devolução, Hiroshi tem condição, bateu! Camisa 10, aos 29 minutos do segundo tempo, a bola passada, Hiroshi. É uma falta que leva perigo, hein? Luiz Paulo escorou com o Hiroshi, o desvio! Gol do Tupi! Hiroshi! Aos 9 minutos do segundo tempo, festa do torcedor do Tupi. Hiroshi pegou de fora. Foi o Cassiano, estava buscando, deu um presente para o time do Tupi. Ela voltou, olha o Tupi chegando. Gol! Forçou o time do Tupi e chegou para empatar o jogo aqui no estádio Serra Dourada. Chegou lá o Hiroshi e conferiu na bola cruzada. Fazer o gol. Você tá vendo aí o Danilo Pires perdendo pro Hiroshi. Hiroshi limpou bem a jogada, pega bem de fora da área o Hiroshi! Gol! Laço do Tupi! Hiroshi pra festa do torcedor em Juiz de Fora. Eu disse, ele pega bem de fora da área. Entrega com Hiroshi.
Hiroshi inverte bem o jogo. Boa visão de jogo. Se antecipou bem o Douglas. Entregou no meio. Hiroshi caminha com a bola dominada. Ainda Hiroshi no meio para o Vinícius, que saiu na cara do gol. Autoriza o árbitro. Atenção. A bola na trave. Falta do Hiroshi. A bola explodiu na trave. Passou praticamente no meio das mãos do Lomba. E o Marco Serrato estava lá para definir. Lomba não chegou na bola. Mais um fator no Campeonato Brasileiro da Série D, junto com o Luverdense, 10 vezes. Olha o Hiroshi chegando, o Emerson defendendo. Jogou para escanteio. Mais uma vez apareceu com muita liberdade o Hiroshi. Marco Serrato. Hiroshi. Tem espaço, ele vai carregando, olhou para o gol, arriscou o Emerson. E ele depois... Hiroshi inverte a jogada, Vinícius Kiz aqui pelo lado direito. Moisés fazendo 1-0 para o Vila, para cima do Paraná. Olha o cruzamento para o Otávio! De novo para você, o cruzamento certeiro, né? E aí fica aquela dúvida com lado esquerdo, passe mais atrás, bola com o Luiz Paulo. No pico da área, fez o cruzamento para o Hiroshi, defesa! Olha onde estava o Hiroshi para a defesaça do Marcelo. Uma defesa importantíssima porque o Hiroshi cabeceou bem. Olha só, estava lá o goleirão. Tudo bem, inverte bem no peito do Otávio. Matou no peito com estilo, entregou no meio para o Hiroshi pegar bem de fora da área. We'll be right back.
Juiz de Fora. Hiroshi, ele pega bem de fora da área. Agora com o Jataí. Este é o Hiroshi. Que giro do Hiroshi. Foi muito bem na jogada do Hiroshi. Veja aqui o Felipe. Olha o Hiroshi. Hiroshi se apresenta para o jogo. Bateu para o gol. A bola passou muito perto. O Giovani só olhou e torceu. Olha o chute do Hiroshi, fortíssimo. Ele pega muito forte na bola. Perceba a velocidade que ela ganhou. E olha só o que essa bola passou.